Pessoal, Veloso aqui na área. E hoje vamos analisar o mercado noturno. Não só o meu, mas dos inscritos, hein? Alguns inscritos me passaram aqui suas contas. Relaxa que eu não sou scam, hein, galera. Depois mudem assim aí, vou, porque eu não me responsabilizo por nada. Eu vou analisar as skins que apareceram no mercado noturno dele e vou dizer se vale a pena ou não comprar determinada skin, né? Pra quem não sabe, o pai é experiente. Tá vendo essas postagens aqui no Twitter? São de pessoas que resgatam todos os dias teclado, Valorant Points, iPhone e muito mais, apenas assistindo a minha live na buia. Tudo isso de graça. Mas eu não acredito nessas coisas. Por que que você dá isso de graça? É muito simples. Você me dá a sua audiência e eu te dou itens, eu te recompenso por isso. Eu vou deixar um link aqui na descrição com um vídeo explicando em detalhes tudo isso aí. É de graça. São mais de 50 mil reais de itens distribuídos todo mês. Então vamos lá, hein? Primeira conta que estamos aqui é a minha conta, Veloso Megatrade. Vamos olhar aqui o meu mercado noturno. Agradecendo o seu apoio do Valorant. Pra você que não tá entendendo nada, eu já falei isso. Pra quem assiste o canal aqui já sabe. Eu compro todas as skins do Valorant, né? Então por isso que não aparece. Mas quando aparece aqui na loja em ofertas, aparece agradecendo o seu apoio do Valorant. Você eventualmente comprou todas as skins do jogo, você não terá mercado noturno. Sempre aparecerá isso aqui, porque não tem skin pra você comprar, tá bom? Então vamos para a segunda conta. Estamos aqui agora na minha conta Smurf. Essa conta se chama Gostosão. Vamos abrir com o mercado noturno com vocês, hein? Ai, que expectativa. Primeira skin, vamos lá. Ares Corrida, que beleza. Uma skin bosta aí, iniciando. Vamos ver a outra. Oi, Classic Survival. É boa, gostei dessa Classic. Primeira skin, coleção do jogo do Valorant, lançado lá em meados de junho de 2020. Vamos ver a próxima. Judge Celestial. Ah, meieira, né? Não vale, sei lá. Buck Prismática 2. Ah, não. Parece skin do passe, pelo amor de Deus. Operator Mínimo. Aí você que é fã de Minecraft aí. Eu não gosto muito dela, não. E Phantom Rec... Aí, ó. Phantomzinho é boa. Apesar de ter o som padrão, gostei, vou comprar aqui, ó. Inclusive vou comprar aqui na minha Smurf. A classiczinha que eu não tenho. Pra cá, quanto um reconhecimento também pra mim. Porque nessa coleção eu não tenho, só tenho a Vandal, a Xerife e a Faquinha e a Guarda. Beleza. Lembrando, pra ficar bacana, você precisa upar ela aqui, tá bom? Só que eu não vou upar agora não, vamos pra próxima conta de um inscrito aqui. Canal. Estamos aqui na conta de uma inscrita, Charlie, que é essa aqui que tá aparecendo na tela. Fui pra São Paulo pra um evento da buia e ela fez questão de me encontrar uma fotinha que ela tirou no Instagram comigo. Ah, que bonitinho, hein? Vamos aqui abrir aqui o mercado noturno dela, já está aberto. Olha o que veio, Buck mais de P, que aí, boa Buck, hein? Ares Infantaria, Bulldog Aristocrata, Judge Celestial, Vandal Avalanche e Classic Relâmpago. Ó, dessas skins aqui, qual que eu compraria? Buff Magic Pink. Boa coleção. Essa Ares Infantaria, se você não tiver nenhuma skin de Ares, vale a pena porque ela é bem realista, eu gosto dela. Tá com bom desconto, 40% de desconto. Aristocrata. É uma coleção que eu gosto, já falei isso também. Apesar de ela não ter nenhum efeito, Celestial não vai. Vandal Avalanche, eu acho bonita. A Vandal Avalanche, porque ela fica se mexendo isso aqui. Porém, é mais se você já tiver uma Vandal top e você tá com VP sobrando, aí você compra. E a Classic Relâmpago horrorosa, pelo amor de Deus, não vale a pena, né? Tá aí, mercado noturno da Charlie, vamos pra próxima. Estamos aqui agora na conta da Sol. Sol também que é inscrita aqui da live, e a Sol deixa ativada a musiquinha, hein? Vamos ver aqui o mercado noturno. Olha, Espectro Reconhecimento, eu gosto do Espectro Reconhecimento, hein? Indicaria você comprar. Operator com Vexon. É um operator que tem uma cor bonita. Eu acho que se você quiser um operator bonitinho e agradável, ela vale a pena, porém, lógico que existem melhores. Xerife Bosque Mítico, horrorosa, não vale a pena, só se você gostar de Bosque. Judge com Vexon, eu já não acho bonita. Essa aqui, a operator é bonita. Phantom Spine, essa para quem tem gostos duvidosos, gostos exóticos, porque esse design aqui da Spine... Meu Deus do céu, é só pra quem... Phantom Sublime 2.0 aí, ó. Uma bela skin aí, na... vale a pena aí, ó. Se você não tiver uma Phantom de qualidade, Phantom Sublime 2.0 tá bom aí, só. Aproveita só.
Se você chegou até aqui no vídeo, é porque tá gostando do vídeo, hein, pô. Deixa o seu like aí, pô, não custa nada. Se inscreva no canal, ativa o sininho aí. Não custa nada, ajuda muito o canal. Vamos voltar pro vídeo. Estamos agora na conta da Nayara Winchester, a grande moderadora aí. Se você já resgatou alguma coisinha na lojinha lá na minha live, certamente você conhece a Nayara Winchester. A mod mais bonita, sensual, brava, que envia todos os itens do mundo. Vamos ver aqui o mercado noturno dela. Olha só, Vandal Prismática 2.0. Muito ruim. Reino Ghosts. Ghost Reinos vinculados àquela, aquela skinzinha que quando você tá na sombra fica escuro. Quando tá no claro, fica claro. Spectrum Magipunk aqui, ó. Pode comprar, Nayara. Compra agora, Nayara. Spectrum Magipunk vale muito a pena. Spectrum que eu uso. É muito boa ela. Dia de sensação horrorosa. Xerife Aristocrata. Aí, você olhando assim, ela é bonita, né? Só que no jogo não acha bonita, não. Vandal nunca desolvidado. Muito feia, a não ser que você seja fã do México aí. Que é uma homenagem aí a um evento lá do México, eu esqueci agora. Mas é isso aí, Nayara. Compra Spectrum Magic Punk agora, Nayara. Estamos aqui na conta do Renato Martins. Renato Martins, pra quem não sabe, resgatou um Pix de 10 mil reais. Lá na minha live, apenas assistindo a live, eu fui até o Rio de Janeiro e fiz um Pix de 10 mil reais. Olha aí, ó. Olha aí na foto, tá aí, ó. Grande Renato Martins. Vamos ver o mercado noturno aqui do Renato Martins. Faquinha prismática. Essa aqui, essa faca é do Beta, hein? Você que jogou o Beta do Valorant, foi uma das poucas coleções, junto com a saqueadora, que veio aqui pra versão oficial do jogo. Phantom Galeria, Meirona, Freire Celestial também feinha. Esse bosque, bosque horroroso, hein? Xerife Convexa também. Vandal Paraíso Invernal também. Cansadíssimo, Renato Martins. Se você não deu sorte nesse seu mercado noturno. Só recomendaria você comprar essa faca aqui se você for um cara nostálgico, né? Se você quiser ter indícios do beta no seu jogo. Mas de resto aí, tá feioso seu mercado noturno, Renato Martins. Estamos agora aqui na conta de Parque. Parque, meu duo. Que resolveu arranjar um emprego e agora tá trabalhando todo dia e não consegue mais jogar comigo. Vamos ver aqui o mercado noturno dele, ó. Marcha Soberania, ó. Muito boa marcha. Já compra, Parque. Ari Sakura. Só se for fã da Sakura. A Vandal Sakura, o povo fala que é uma das mais bonitas do jogo, né? Mas a Ari... Xerife Convexa. Não. Faca Ego. Cara, a faca Ego, ela é legalzinha, tem algumas cores diferentes, só que é padrãozinha, né? Eu acho que não vale a pena você gastar 2.500 Valorant Points, não. Xerife Aristocrata. Não. Eu já comentei, né? Assim ela é bonita, mas no jogo, Frenzy nunca duvidar, só se for fã de México. O resto, veio bem... Aqui só recomendo você comprar Marshall Soberania, vale a pena, hein? Essa Marshallzinha é top. Estamos agora na conta de mais uma inscrita, Duda, minha Hebe cunhada. Ela que tem um relacionamento de amor com meu irmão Veluzinho. Só que ela mora no sul e Veluzinho mora em Salvador, né? Que loucura. Vamos ver o mercado noturno dela, vamos ver. Ares Infantaria, mais uma vez Ares Infantaria, que já apareceu no mercado noturno de outra pessoa. Como eu falei, né? Se você não tiver uma Ares boa, vale a pena. Eu jogo raramente de Ares. Mandar o Reinos Vinculados também. Não recomendo. Bug Super. É bonito essa Bug aqui. Essa Bug aqui, se você compre ela. Se você não tiver nenhuma outra Bug, a Ion. A minha preferida é a Ion, né? Mas se você não tiver nenhuma outra Bug, compra a Bug Sublime, que vale a pena. Tá um precinho camarada. Ghost Prismática. Tem melhores, né? Spec Valorant Go. Só se for Min Killjoy. Porque, pelo amor de Deus. Bulldog Corrida Horrorosa, né? Bem meiro aqui, viu, Duda? Só recomendo você comprar aqui a Sublime. E se você gostar muito de Ares e não tiver nenhuma skin de Ares, pega a Infantaria, que tá um preço ok, 568. Estamos aqui, é mais uma conta do Chagas. Chagas inscrito aqui do canal e assiste minha live todos os dias, hein? Vamos ver o mercado noturno dele? Bulldog nunca duvidado, só se você for do fã do México aí. Xinga Prismática, horrível. Prismática, esse aqui dá uma bela skin de passe. Mais Soberania vale a pena, hein? Uma boa skin, já falei aqui. Ela é uma das melhores skins de Marshall que tem. Operator Spline, só se você tiver gostos exóticos, o que, pelo amor de Deus, isso aqui, mas tem gente que acha legal, né? Principalmente a cozinha, o último nível da cor dela. Vandal de luxo, horrorosa, e Vandal saqueador, olha só, ele já comprou, hein?
Inclusive, ele já comprou aqui a Vandal Saqueadora. Vandal Saqueadora, que na minha opinião, pra quem sabe, né, melhor Vandal do jogo. Vandal Saqueadora que veio do beta. É uma skin que veio lá do beta e veio aprimorada aqui pra versão final do jogo. Vandal Saqueadora, top. Deu sorte. Deu sorte, Chaga. Mais um inscrito aqui no canal, Zayan. Vamos ver aqui o mercado noturno dele. Short prismática. Não, horrível. Frenzy Horizonte. Horizonte, você olha pro céu. Vandal Ego. Mais ou menos, né? Mais ou menos, eu acho que não compraria não. Phantom Valorant Ghost, só se for main reina, e mesmo assim quem joga de reina não usa ela, né? Só se for assim, fanático, ah, eu sou main reina, quero ser todo reina. Aí você compra, senão tem outras skins melhores. Spectre Reconhecimento, eu gosto do Spectre Reconhecimento. Acho que valeria a pena, se você tiver uma Spectre boa, vale a pena você pegar Reconhecimento. Opereta Prismática, só se for... quiser algo nostálgico aí do beta, porque existe também outros operators melhores, né? E é isso aí, senhores! Esse pessoal todos aí, por favor, troquem a senha logo, pelo amor de Deus. Analisei com vocês as skins que, na minha opinião, eu acho que vale a pena eu comprar ou não. Se você chegou até aqui, pô, deixe seu like, inscreva no canal, digita aí nos comentários qual foi a skin que você mais gostou, que veio do seu mercado noturno, né? O mercado noturno veio bom. Teve gente que só veio mesmo. O meu mercado noturno, vocês viram que vi uma gracinha lá, que eu comprei as coisas lá, né? Então é isso, senhores. Muito obrigado a todos que assistiram. Vídeos agora vai ter o tempo todo só de qualidade. Então é isso. Um grande beijo. E até o próximo vídeo. Plim.